Bom dia, meu povo lindo. Tudo bem com vocês? O dia hoje está maravilhoso. E eu vou dar uma saída aqui para ver como é que estão as coisas ali fora. O sol já está muito quente, 7 horas da manhã já está bastante quente. Claro, né? Um dia muito bonito. Então vamos dar uma voltinha aqui, ver como é que estão as coisas aqui fora. E abrir aqui o portãozinho. Vamos ver como é que tá aqui. Vou começar a jogar uma aguinha nas plantas. Tudo seco, mas as plantas que gostam de sol estão tudo bonitas, né? Floridas e algumas murchas, só que ainda nem tanto, porque o dia tá só começando. Vou mostrar para vocês como é que tá essas rosinhas que eu arrumei agora há pouco. Em poucos dias, como elas já progrediram, já estão botando flores, já umas já botei no chão. Olha essa como vai ser linda, branca. Mini rosa, tudo aqui é mini rosa. Essa aqui não sei a cor, mas acredito que seja amarela. Ou é cor de rosa. Esse daqui é creme. Olha, gente, que coisa mais linda. Tá com 3 botões. 4, 5. Tá cheia. Essa daqui, eu tava achando que não ia pegar com as folhinhas feias, mas eu troquei, botei um tipo de esterco. Tá linda aqui. Essa daqui também. Olha o tamanho das folhas, como tá viçosa, bonita. Não sei a cor, mas já vai. Daqui a pouco ela vai mostrar a cor. E olha essa. Com os botõezinhos. Tudo linda. Olha essa, que cor bonita. Essa daqui é da minha, da comum. Já tá muito grande aqui, vou ter que trocar desse lugar. Cor de rosa. Eu sou muito ciumenta com essas roseiras. Eu compro, mas o pessoal quer. Quando tá bonitinha assim, o pessoal quer comprar e eu não vendo. Olha essa, que coisa mais linda. Essa daqui também. Olha que botão bonito. Mescladinha. Depois ela fica assim. Aqui tá precisando de limpeza, tá cheia de mato aqui dentro. Quando terminar aqui, eu vou dar uma limpada nela. Roseiras são maravilhosas, elas dão flores rápido, se renovam. Olha só essa daqui. Tá precisando ir pro chão, mas eu não quero mexer. Ela tá bem grande. Bem bonitinha, é muito linda, é pequena a flor, mas ela é muito linda, bem diferente. Só tem ela dessa espécie aqui. Eu já plantei, fiz as mudinhas, mas não consegui nada ainda. E aqui eu vou mostrar como é que tá nesse vaso de pedra, nesse jardim de pedra. Olha só. Quando eu botei aqui só tinha uma, já tá com três. Ai, Lulu. Lulu tá aqui agarrada nos meus pés, reclamando sei de quê. O que é que você quer? O que é que você quer, mamãe? Lulu? Dengosa, você é muito dengosa. Essa gata é minha companheira. Onde eu tô, ela tá, ela quer dormir na minha cama. É uma agonia. Ela bate na porta quando eu fecho a porta do quarto. Acho que ela esqueceu que é gato. Pensa que é gente. Eita, gente. Eu saí mais pra ver se. Comecei a fazer esse vídeo agora cedo, sem vir aqui antes. Pra ver se as formigas não atacaram.
Esse lado elas esqueceram. Ainda não vieram, eu acho. Mas ali pra frente tá uma tristeza. As rosas mais lindas, elas pelaram. Pelaram tudo. Os coléus. As plantinhas que eu boto aqui em cima da parede ficam caindo. Gente, olha, isso aqui é. Tem bastante mudinhas de jambolão. Isso aqui é um. Já é velhinho, mas o vaso é pequeno. Ele não se desenvolve. E eu aqui no terreno não quero botar, porque ela cresce muito. E eu só posso plantar alguma coisa do galinheiro para cá. Fica muito longe para eu cuidar. Se eu plantar do outro lado, tem muito terreno ali para botar muita coisa. Mas eu não planto nada do lado de lá. Fica muito difícil para mim. Olha esse croto. Essa mudinha. Foi daqui. Olha essa rosa do deserto. Eu achando que estava morta. Mas se olhar direitinho, olha as folhinhas saindo. Olha os brotinhos. Olha a outra aqui. Todo mundo gosta dessa rosa, mesmo sendo assim de galho, pessoal compra essas mudinhas. Aqui eu vou mostrar a parte de dentro. Ainda não comecei arrumar aí hoje, mas aqui de fora, filmando aqui de fora, já tem uma surpresa aqui. Olha que maravilha, essa azaleia. Agora eu vou tirar primeira flor de azaleia que eu consegui. Tô até com medo de tirar ela desse lugar. Acho que eu vou deixar ela aí mais um tempo. E aí dentro tem bastante muda, são aglomerados, estou precisando arrumar. Mas como tem que ir devagar, eu não vou me acabar num dia só. Então tem que esperar. Aqui eu tenho. Mudei mais um bugari para cá. Olha, gente. Ele tá lá na frente da casa, mas eu faço mudinhas com ele. E botei mais um aqui. Olha que belezura. O povo planta e diz: não, não dá flor, demora. Eu planto e ele cresce rápido. Olha só. O bugari é uma planta muito bonita. Vira uma arvoretazinha. Cresce e dá muitas flores e uma flor muito perfumada. É o jasmim bugari. Eu tenho o jasmim bugari, jasmim dos poetas, jasmim do Caribe, jasmim laranja. Tenho muda de jasmim laranja. Vamos dar mais uma voltinha aqui. O que é que a gente encontra mais de novidade aqui? Olha aqui uma novidade que eu ainda não tinha mostrado. Meu pezinho de urucum, aquele do colorau. E eu vou dar uma ajeitadinha nele. Tá com as folhas, umas manchas brancas nas folhas. Olha, gente. Ah, meu Deus, é algum fungo. Depois eu vou dar uma arrumadinha aqui. Vamos andar mais. Hoje eu tô a fim de andar. Essa minha flor de cera tá meio sofrida aqui no sol. Chega, tá ficando com as folhas amarelas. Mas mesmo assim ela dá muitas flores. Preciso dar uma arrumada. Tem muita coisa aqui precisando arrumar, mas como eu comecei, voltei agora há pouco, eu ainda não. Tem coisas que ainda não fiz.
Mas eu tô andando aqui, observando para ver o que é que precisa arrumar. Olha a minha rosa linda, minha belezura, minha flor de tecido. E essa gailarde aqui se espalhou. Ficou sozinha aqui. Uma parte morreu, a parte nova ressurgiu. E tá essa belezura aqui. Eu nunca fico sem essa planta. Desde que eu consegui a semente dela, não deixei mais faltar. Olha a sementinha, que coisa. Como é bonitinho. Bem pequenininha. Ela dá esses. É, parece que ela é parente do girassol, da margarida. Olha só. E essa sementinha cai. Onde cai, vai nascendo. Se o chão tiver molhado. Eu tô mostrando a vocês antes de molhar, né? Daqui a pouco isso aqui eu vou jogar água para todo lado. Essa plantinha aqui, eu joguei aqui, não dei nenhuma importância para ela. Ela vive aqui, quase sem água. Mas mesmo assim tá a coisa mais linda. Olha as florzinhas. Dizem que é um tipo de barléria. Uma barléria também. Se for, é muito resistente. Faz tempo que eu tenho. Eu quero fazer vasos. Vasos pendentes. Essa Orapronobis aqui é a mãe de todas. Todas as outras. Olha o tronco. Como tá o tronco. E aqui embaixo eu boto muitas outras plantas, né? Ela está protegendo as outras. E eu corto galhos dela direto. Tem dia que ela está muito florida. É uma flor, parece uma rosa, muito bonita. Mas que se acaba rápido também. E essa daqui já cresceu e eu estou com vontade de arrancar ela daqui. Mas eu tenho pena que ela está protegendo aqui, formando aqui uma barreira para as roseiras. Olha, gente, vê como está tudo murcho. As flores como amanhecem murchas. E aqui, olha só, as formigas vieram ainda. Olha o chão. Quando elas vão passando, eles vão ficando, mas se vocês olhar direitinho, ó, se vocês olharem direitinho, vocês vão ver que aqui no chão tem iscas. Olha as iscazinhas. Mas nem isso tá dando certo. Eu não sei quanto tempo eu vou ter que voltar, mas olha só quanto de isca que eu espalhei pelos caminhos, pelo caminho delas. E elas passam pelas iscas e vão pegar as plantas. Essa parte aqui eu estou arrumando ainda. Essa daqui foi a que eu arrumei ontem. Essa partezinha estreita. Botei as plantinhas para cá. E aos poucos eu vou carregar um bocado para essa parte aqui que está pegando sombra agora. Essa parte aqui tá bem feia, precisando arrumar. E eu ganhei aqui esse chifre de veado. Tô lutando aqui para ver se vai dar certo. Acredito que vai. Já tem uma semana já. Esse canteiro, assim que tiver condições, eu vou tirar daqui. Olha só, esses lambari tomaram conta. Ela tá muito bonita, mas eu vou dar uma modificada aqui. Depois eu vou dar uma arrumada. Vou dar prioridade a outras coisas. Depois eu vejo o que é que eu faço aqui. As minhas amarelas aqui dessa parte já estão florindo, chegou o tempo delas. Essa daqui já deu flor, já caiu. Ali tem uma aberta.
Tem outras para abrir. E olha o tamanho dessas arapronobis. Plantei formando uma cerca viva. E elas cresceram e cada um virou para um lado. E ficou assim uma coisinha bem reta. Mas mesmo assim eu gosto. Elas são bonitas. E ali dentro tem um pé de mamão. E nasceu aqui junto com as rosas, com as plantas. Olha só, tamanho do mamão. Tá muito bonito, bem viçoso. Vamos descer mais um pouquinho. Hoje é sábado, dia de feira, e eu preferi mostrar como é que tá aqui antes de sair, porque daqui a pouco a gente não tem mais condições de andar nesse sol. Fica o sol muito quente. Eu tô mostrando aqui as coisas que eu mostro sempre, mas com mais algumas novidades, né, que sempre aparece, sempre tem. Vou mostrar aqui esse crisântemo diferente. Ele é todo bem diferente, com as pétalas bem compridas, bem uniforme. Mas ele é muito lindo e está se espalhando aqui. Está com a cara tão bonita. Tomara que cresça e cubra esse espaço todo. E essa daqui, olha essa roseira, foi toda comida. Aí eu botei esse vasinho e boto água. Não tem um pingo d'água aí dentro. Eu enchi ontem, hoje já não tem mais. Acho que são os passarinhos que vêm beber. Botei poucos, só para salvar algumas. Mas aqui a luta é com passarinhos. Gente, olha só. Aquelas não tinham pego. Pegaram ontem. Que é a rainha desse jardim, essa roseira aqui. Olha só o tamanho das folhas. Elas cortam inteiras. Nesse tempo era tempo de estar bonita, cheia de flores. Se não fossem essas formigas, isso aqui estava a coisa mais linda. Olha a beija-flor. É o beijoqueiro. Tão bom ficar aqui de essa hora. Dá vontade de não sair mais. Olhando esses passarinhos, esses bichinhos que vêm. Se eu tivesse regando, jogando água aqui, tava cheio. Eles tomam banho na água da mangueira, na frente da gente. E a gente aguando e eles pulando. Olha só o meu pé de acerola como já tá novamente. Esse aqui nunca fica sem frutos. Quando acaba essa carga, vem outra. Aí tem um tempo que ele dá uns frutos bem grande, bem bonito. Mas agora essa carga, eu tô vendo que elas vieram menores. Mas não tem problema. O que importa é ter suco. Meu pé de acerola ali tá cheio de frutos também. É acerola não, acerola é o que eu mostrei. Essa é siriguela. A minha siriguela tá linda também. Só tá faltando esse pezinho de limão produzir. Mas não tem problema, porque o de lá da frente tá cheio e eu nem uso. Quase não uso. E ainda tenho meu filho, no sítio do meu filho, tem do mamão de outro tipo, né? Mamão limão Taiti. Um limãozinho amarelo, lindo,
doce, bom. E olha que maravilha esse cacho e essa daqui. Eu vou tirar para mim minha dose de vitamina C agora mesmo. Com 5 acerolas. Olha só. Para reforçar o meu dia. Gente, eu vou encerrando aqui, né? Acho que já mostrei algumas coisas para vocês, apesar do sofrimento, né? Para regar, para aguar e tudo. A gente se doa tanto, fica muito cansada, mas eu não sei. Eu prefiro ficar doente do que ver uma planta minha morrer. Só quando não dá mesmo para salvar. E a barreirinha aqui, que eu tô completando aqui, só rosas no pé do muro, né? Aqui, pra completar essa paredinha aqui, as formigas não atacaram ainda. E as do outro lado também, essas são as mais novas. Essas daqui, olha só como estão bonitinhas. Já soltou flor. Olha aqui, mamãe, eu tenho uma flor linda. Olha. E essa também, linda é a cor. Gente, quem quiser sentir um cheiro gostoso no jardim, plante esse jasmim. É o jasmim dos poetas. Muito cheiroso. Eu devia ter plantado, era do outro lado do corredor também. Que passava pelo cheiro de um lado e do outro. Muito gostoso. Vou mostrar aqui também o meu jasmim do Caribe. Já mostrei 3. Do Caribe. Não. Eu mostrei o Bugari, dos poetas, e agora esse aqui é do Caribe. Olha que coisa mais linda. Primeira vez que ele bota. E o bom dessa planta é que ele se espalha assim, soltando esses galhos. Cada galho desse solta um cacho desse, fica a coisa mais linda. E aquele amarelinho lá, o trialis, tá muito lindo. Mas eu vou encerrar aqui porque o vídeo já tá muito grande. Um beijo para todos vocês.